Boa noite, presidente. Boa noite, novos vereadores. Boa noite, público aqui presente. Boa noite, internautas, ouvintes da Rádio Guaíra. Para nós sempre é uma satisfação estar aqui na segunda-feira, trazendo algumas reivindicações aí da nossa comunidade de Guaíra. Para isso, nós somos eleitos para esse pleito, para essa gestão, e estamos muito felizes de representar a nossa comunidade todas as segunda-feira aqui na sessão da Câmara. Eu quero, nesse instante, parabenizar aqui todos os pescadores. Tivemos ali no dia 25, no domingo, teve um almoço aí para a Associação dos Pescadores de Guaíra. Esteve ali várias autoridades, a Imater, Prefeitura, Itaipu, e eu tenho certeza que eles, com essa reunião que foi feita ali, eles vão aí conseguir realmente um dos seus objetivos, seus ideais, que era um local realmente para que eles possam se reunir e que essa associação, portanto, possa atender aí à demanda dos nossos pescadores. Muito bem, nós também queremos, nesse instante, com muito pesar e tristeza, dar as nossas condolências, nossos sentimentos à família do presbítero Argentino Alves, que é um dos pioneiros da Assembleia de Deus de Guaíra. A esposa dele, a nossa querida irmã Isabel, com 80 anos de idade, Isabel de Camargo Alves, ela dormiu no Senhor na tarde deste dia. Para nós é um profundo pesar. A gente que conhece essa família há muitos anos, desde a minha adolescência, né? E eu tenho acompanhado aí esses últimos dias da nossa querida irmã Isabel, que combateu o bom combate, acabou a carreira, mas guardou a fé. Minha gente, dessa vida nós não levamos absolutamente nada. Nessa vida nós somos inquilino, estamos de passagem. Por isso nós temos que ser produtivos, fazer o melhor que nós podemos para o bem-estar do ser humano. Deixo aqui a minha nota de pesar, os meus mais profundos sentimentos a essa família enlutada. Guaíra está perdendo uma pioneira. Pessoas que, quando chegaram em Guaíra, não tinha asfalto, não tinha infraestrutura, há muitos anos atrás. Foram os nossos desbravadores. Merece as nossas honras, os nossos méritos e o nosso carinho. Nós estamos, então, com muito pesar, nesse momento, pela passagem da nossa querida irmã, que é da Assembleia de Deus, Rua Cássio Nunes, 833, possivelmente será velada ali. Então, nós estamos aqui, de antemão, trazendo a nossa consternação, o nosso pesar, o nosso sentimento. Mas não podemos também deixar de fazer aqui as nossas indicações. Por onde nós temos andado, nós vamos ouvindo a comunidade e vamos trazendo aqui as nossas indicações. Nós queremos, nesse momento, fazer a indicação lá para a Eletrosul, né? Para a melhoria da viela São Bernardo. Veja bem que lá na Eletrosul tem aproximadamente 3 mil habitantes, né? Tem mais de 500 casas, é uma vila muito grande. Eu que pastorei a Assembleia de Deus lá por 8 anos, conheço de perto a realidade daquele bairro, daquela vila. Está conosco ali também o Batista, né, que é um dos vereadores que mora naquele bairro, também sempre está ouvindo a comunidade, trazendo as suas reivindicações. Eu estou vendo aqui alguns moradores também lá da Eletrosul. Então, dentro da medida do possível, nós estamos aqui atendendo aquele bairro, ouvindo os moradores daquele bairro e trazendo as reivindicações aqui na sessão da Câmara. Nós queremos pedir ao Adalto que coloque as fotos ali. Na realidade, essas fotos, elas foram tiradas quando há muita chuva. Veja aí as condições que fica essa viela São Bernardo e também as vias secundárias que ligam a essa viela, né? Basicamente, se forma um rio no meio da rua, né? Essa é uma situação insustentável, insuportável, né? Vamos dizer assim, pelos moradores. Isso aí, ela complica o pessoal que transita por ali, né? O pedestre, os veículos, enfim.
É inaceitável essa situação. Estamos mostrando aqui, né? Então, quando chove, fica difícil para transitar por ali. Eu tenho certeza que o seu Heraldo Trento, ele vem atendendo vários pedidos através dessa gestão, desse seu mandato. Eu sei que são tantos pedidos aqui, ele tem atendido vários pedidos que a gente vem fazendo, os vereadores vêm fazendo, e eu tenho certeza que ele vai olhar com carinho e vai se sensibilizar, né? Juntamente com seus secretários, diretores, para resolver esse problema. Esse problema que está ocorrendo nessa viela não é de agora, é uma reivindicação de muito tempo, né? As pessoas vêm pedindo, vêm buscando, e essas pessoas pagam os seus impostos, né? E merecem a nossa atenção. O que eu posso fazer aqui, minha gente, é fazer a indicação, é mostrar para o Executivo aonde ele pode estar atendendo a comunidade. Eu vejo que essa questão aqui tem que ser prioritária, porque cada chuva alaga em frente às residências, fica complicado transitar ali as pessoas, né? Para quem passa, para quem mora ali, é uma situação muito difícil. Só quem já passou por isso sabe o que eu estou falando. Então, pedindo aqui o seu Heraldo Trento, através dos seus meios cabíveis, dos seus instrumentos, né? Através da sua Secretaria de Infraestrutura, que ele vem, então, atender essa comunidade lá da Vila Eletrosul, da Viela São Bernardo, resolvendo, portanto, definitivamente essa questão. Nós também queremos aqui fazer a nossa segunda indicação de hoje. Queremos fazer uma indicação lá para o Parque Anhembi, exatamente para a Rua Maria das Graças Moraes, situada no Parque Anhembi. Lá estou pedindo, assim, não vai ser muito difícil, porque é tapa-buraco. Não estou pedindo para recapear, nem asfaltar, né? É o chamado tapa-buraco. Gostaria que o Adalto colocasse ali as fotos também. A gente faz a indicação, mostra as fotos, porque, de repente, alguém aqui, né, tem o Luiz Ferroquino aí, que faz parte também da infraestrutura, ele vai olhando. Ali próximo à Igreja Cristã no Brasil, né, veja bem, próximo à Igreja Cristã no Brasil, está se abrindo vários buracos no meio da pista, né? Enfim, em todo esse perímetro, em toda essa rua. Então, dificulta aí para o pessoal que transita, que passa por aí, os pedestres, ciclistas, pessoal de veículo, né? Ninguém merece essas questões. Então, veja bem, eu acredito que isso não vai ficar muito, o custo não será muito alto, né? Só para tapar os buracos ali, e é isso que os moradores vêm pedindo, e eu estou representando aqui hoje os moradores deste bairro e também exatamente aí dessa rua Maria das Graças, que realmente precisa de uma atenção do Executivo nesse tapa-buraco. Quero agradecer aqui, senhora presidente, e também aos internautas, aos ouvintes da Rádio Guaíra. Que Deus abençoe a todos. Muito obrigado. E falando que nós vamos retornar agora em agosto, essa é a já 19 sessões que estivemos na Câmara. Durante essas sessões, esses meses, meus queridos, eu fiz aqui mais de 30 indicações. Né? Parece exaustivo e cansativo, mas eu não me canso de cobrar, de levar aqui seu porta-voz da comunidade Guaíra. Você que tem uma reivindicação, pode procurar os vereadores aqui, nós estamos acessíveis a todos vocês. Deus abençoe, muito obrigado a todos.